Yep. It's pretty dead. I'm coming back for this one here. Here is the same thing. It's dying. You can see the color changing. Right. Can you be the bearer of bad news here? I just can't. I think you saw the expression on my face when I was driving and I spotted it. But. Yeah. Wow. Glenn. So, lost all this. And now there's somewhere it's just the tree is dead. Tá indo. E se você andar aqui, vai ver que várias plantas estão na mesma situação. É, vai ter que fazer uma replanta, né? Esperar para plantar para ver. E isso aqui tá cozido até aqui, né? Mas aqui tá vivo. É. Ele vai vir de baixo. Né, lá? Mas. Aqui. Ele vai vindo aqui. Ok. Não, sim. É, mas. Eu vou rebaixar ele, eu tô achando. Olha aqui. Esperar mais um pouco. Mas você vê que. É, o que tá nós indo de cima. É. Tá indo de cima pra baixo. Mas agora eu cortei, ele vai parar de descer. Exatamente. É, mas porque se não cortar. Ele ia matar inteiro. Uhum. É o que nós dois falamos lá sim. em cima. O que as cooperativas tava falando pro povo segurar, segurar, segurar. Like maybe the right thing to do here is to cut it down. To cut it here, yeah, right. And can stop the process going down. Right. Yeah. Okay. Ele tá vivo daqui só. Aí, ó. Pode cortar até aqui que ele tá vivo. Ó. Só aqui, ó. Yeah. Uhum. A chance dele é só lá no fundo. Sim. Aí, ó. Sim. Não é? Foi o que nós comentamos lá em cima. Sim. Esse não, esse tá morto. Yeah. Well, here's done.